A viela escolhida para ser revitalizada é esta, onde há a canalização do rio. Ela é bastante frequentada pelos pedestres que utilizam o espaço como forma de cortar caminho, evitando assim o trânsito. O fato é que ela está rodeada apenas por paredes, seja ela de casas ou estabelecimentos comerciais. Muitas estavam sujas e pichadas. Nossa equipe está acompanhando a trajetória dos artistas visuais na revitalização, desde os primeiros traços dos desenhos até a sua finalização. O trabalho faz parte de um antigo projeto que começou lá em 2006, pelo designer de joias Pedro Brando, mas que está ganhando forma agora recentemente. O objetivo é fazer com que a comunidade valorize e faça a arte urbana. Fazia muito tempo que eu não via Andradas Unida. Fazia muito tempo que eu não via tanta linguagem diferente de arte. Assim, jovens artistas, o João. Começou, eu convidei o João. Mandei um recado pro João, o João respondeu. Em uma semana a gente começou a articular, aí o Iago chegou, depois chegou as meninas, aí chegou a Jennifer, chegou o meu primo. Meu primo ali também chegou, então tá só aumentando o Cardoso, as filhas da minha namorada, a Lucimeire, também tá no projeto, tá só aumentando. E o mais bonito é o seguinte, que toda a comunidade abraçou a ideia. E eu fico até pensando que eu acho que viela vai ficar um nome muito pejorativo pro que vai virar isso aqui, que já tá virando. Que a nossa ideia é fazer uma galeria ao ar livre. Não só usando a pintura, não só usando assim, mas várias linguagens de artes, escultura, performance. E a nossa ideia também é fazer uma feira de orgânicos aqui, feira de artes e tudo mais. Habitar isso aqui e ocupar isso aqui de uma forma inteligente. João Manzoli fez questão de abraçar esta causa junto com o amigo Pedro. Foi ele que traçou e agora está dando cor para as paredes. Ele nos contou que iniciou os trabalhos há uma semana. Está ficando muito feliz com o resultado. A gente chegou para fazer a arte, a gente com algumas mudas, e a resposta da cidade, das pessoas, tem sido muito melhor do que eu esperava, assim, de reconhecer a arte que a gente está começando a colocar nas paredes e reconhecer que elas são canalizadores, assim, eu acho que de bons sentimentos, assim, sabe? As pessoas estão se tratando muito bem, assim, vendo, acho que, esperança para esse lugar que estava meio esquecido na cidade, sabe? De início, o tema escolhido para colorir a viela era a água, mas o projeto vem crescendo e deve ganhar novas formas. A gente iniciou com o tema de água, né? Que a ideia era surgir como um filtro, assim, a arte ser um filtro da sujeira do rio, né? E a gente começou a perceber que tudo tem água, assim, sabe? Tudo. O nosso corpo também, igual o Pedro cita, né? Que o nosso corpo lembra a gente, né? Que o nosso corpo tem 70% de água. E é isso, eu acho que cada artista tem um universo para expressar. E aí se limitar à água agora, eu acho que é até pequeno, porque está ganhando proporção maior cada dia. Então por que não chegar aqui e expressar tudo isso assim que a pessoa tem no interior, eu acho. O arquiteto e urbanista Iago Conte é outro colaborador do projeto. Ele que fez seu trabalho de conclusão de curso referente a este local. Meio que inspirando assim em vários exemplos que a gente vê pelo mundo de áreas que foram revitalizadas e voltaram literalmente mesmo a ganhar vida, a ganhar proteção assim que provisse das próprias pessoas. Eu fiz um parque linear aqui na época, né, e ele tinha essa ideia do grafite e tal, às vezes de um repaginamento de um mobiliário urbano que no caso não existe aqui e tal, tipo bancos, a iluminação, lixeiras, tipo, e também a ideia é que tipo as pessoas usassem esse espaço para, além de expressar arte nas paredes e tal, do convívio assim, tal, tipo, de conversar com os artistas que tem aqui, tipo, tem o Pedro, tem o João, que são pessoas que tipo
eles conhecem e vivem de arte mesmo, né? E no caso, tipo, tanto quando o João chamou esse muro aqui, eu fiquei super feliz de vir ajudar ele, porque ele é meu amigo desde a infância, assim, e eu pude, pelo menos, participar um pouco da obra dele aí. É bonito de ver. Os desenhos saem do papel e ganham lugar de destaque nas paredes. E talento não tem idade. Veja que bonitos trabalhos estão fazendo as estudantes, que por coincidência ou não, têm o mesmo nome, Mel. Porque a gente pode, como a gente tem 14 anos de idade ainda praticamente, a gente pode mostrar que a gente também sabe fazer alguma coisa. E a gente só fica desenhando no quarto, às vezes, não tem onde mostrar. Aí essa é a nossa oportunidade. Eu tô fazendo a Iemanjá, só que negra. Eu tô fazendo uma lhama com várias gotas d'água em volta e a cabeça dela de caveira. Eu tô achando ótimo, eu quis participar, porque aqui na cidade a gente nunca teve uma coisa assim que integrasse toda a população, todo mundo que quiser vir participar, ajudar, pode. E eu quis contribuir, né, ajudar, mostrar a minha arte para as outras pessoas. Além da bela pintura e do plantio de mudas, o espaço vai receber também tambores, destinados para materiais recicláveis. A intenção é fazer uma parceria com os coletores de lixo. O projeto vem dando muito certo, graças à valiosa ajuda dos moradores da vizinhança e também do comércio local, que vem fazendo a doação dos materiais como as tintas e pincéis. Esse projeto, esses tempos atrás, me fez chorar de alegria, porque é tanto amor, é tanta integração. A família da Maria Ermelinda aqui trata a gente assim como se a gente fosse filho, apesar de conhecer a gente desde criança, a gente ter um bom contato, que aqui todo mundo se conhece. E o que acontece? Eles trazem café, a Virgínia mandou pão de queijo, minha mãe hoje fez cachorro quente, as empresas ajudando, todo mundo ajudando do jeito que pode, sabe? E todas as doações em dinheiro, o que a gente faz? A gente vai lá, a gente compra o material, a gente usa e a gente devolve a nota para a pessoa saber que aquele dinheiro foi bem empregado e é honesto, você entendeu? Porque aqui ninguém está ganhando nada. Eu acho que a nossa satisfação é receber, é tocar as pessoas, fazer essa coisa aumentar, né? Fazer essa coisa da gratidão, da generosidade, assim, o que você tem, que você puder doar ou trazer para a tua comunidade, eu acho que é o único jeito de a gente melhorar essa cidade, né?